O entrevistado do programa Bom Dia Ministro desta quarta-feira foi o pernambucano André de Paula, da Pesca e Aquicultura. Durante o programa, ele falou sobre investimentos em terminais de pesca no país, fiscalização para a proteção de espécies ameaçadas e seguro defeso. No programa Bom Dia Ministro desta quarta-feira, André de Paula fez um balanço das principais atividades da pasta e falou sobre os leilões de terminais pesqueiros no país que vão gerar investimentos, com destaque para o do Rio Grande do Norte. Nós vamos, se Deus quiser, muito rapidamente voltar ao Rio Grande do Norte. Esse foi um compromisso meu e da governadora Fátima para participar desse leilão e para entregar aos norte rio-grandenses o seu terminal pesqueiro. Eu tenho certeza absoluta que essa será uma enorme conquista da pesca no Rio Grande do Norte. André de Paula falou ainda sobre a assinatura de termos de cessão de água em propriedades na região do São Francisco para a criação de tilápia no estado de Pernambuco. Essa é uma das nossas principais metas para desburocratizar esse processo de cessão de águas da União. Segundo, para dar celeridade e para atualizar, não é, o volume de pedidos que estão represados. Então, agora, no final do ano, nós estaremos aí para assinar vários desses termos de cessão. A jornalista Karine Melo quis saber como é feito o trabalho de fiscalização para proteger e preservar as espécies de peixes ameaçadas. E André de Paula respondeu. O trabalho de fiscalização, ele é importante. A gente tem estreitado os laços com os organismos que promovem essa fiscalização para fazer isso de forma em que haja uma participação e uma compreensão grande dos pescadores. Essa é uma ação, sem dúvida, bastante importante, prioritária para o nosso governo. E nós vamos, eu tenho muito convencimento que nós vamos avançar bastante nas ações que promovem essa preservação. O próprio seguro defeso, ele foi constituído no nosso país dentro dessa lógica. André de Paula também deu esclarecimentos sobre a questão do recebimento do seguro defeso e do Bolsa Família. O ministro informou que se o pescador atender aos requisitos, ele poderá receber os dois benefícios. Bolsa Família e seguro defeso não se excluem. São complementares e podem sim e serão, a partir do dia 1º de janeiro, recebidos sem prejuízos. Porque um é um programa que o governo promove para preservar as espécies durante o período em que o profissional da pesca está impedido de exercer a sua atividade. O outro é um programa de complementação de renda, não é? E, portanto, se o pescador ele está incluído naquela faixa que pode perceber que não tem uma renda que permita que ele se sustente. Portanto, ele está apto a receber o Bolsa Família, ele receberá nesse período do seguro defeso os dois programas sem nenhum prejuízo.